mais umas paradas aqui, ó. Cara, joga tudo pra trás. Olha só, aí, ó. Faltou o Bianchi da última vez. Da última vez, tá meio doente. Cabe todo mundo aí. Cabe todo mundo aí. Ah, chave, tem chave. Não vai. Foi? Claro. Foi, foi, né? O celular não precisa. Rapaziada, as zombies, né? Vamos. Sério mesmo, não, tá? Não, as zombies a partir de 2. Vou tocar 1 e a 2. Beleza, cara. Mysterious. Também. Essa vai ter. As novas que a gente vai tocar que a gente nunca tocou na vida, que vai ser a primeira vez. É Moving On. Rei. Rei que a gente tá treinando porque é aquilo abrir e vai cantar, né? A gente precisa treinar ela. Foi massa. Quanto tempo a gente foi pra cá? Foi em 2015, né? Acho. 2015. Onde foi que a gente tocou? Shy Hall. É. Qual que era? Como que era? Não me lembro do evento. Thiago não cantou. Ah, aquele que era tipo um galpãozão também. É. É. Tão bonito, né? Esse vai ser o melhor papo que você postar na internet. Meu canal vai ganhar muitos inscritos. Turn right at the... Lembrei do Simpson agora. A sua direita, nada. Oh, cara, olha aí! Aí, ó. A o Fernando também, todo seu bolinho. Nossa, que beleza. Você não tem machado. Ele tá falando vagina? E você não tem machado? É, o meu ex é do xvideos.com. Turn right on your vagina. Turn right on your vagina. É, ele gritou até o... É o outro lá que é o construção ali, ó. A direita? Só. Não, é reto. Não, você vai parar a direita. Ah, esse vai para a esquerda, naquela construção ali, ó. Pode crer, Copansky Bikes. Pronto, obrigado, gente. A gente vem buscar vocês pro almoço? Pô, seria ideal, viu, velho? 10 para 1. Você acha que 1:30? Vou te comer uma coisa aí mesmo. É, melhor de tudo. Cara, nós vamos rodar aqui. Como é que é aqui, Wanderson? Até mais. Falou, gente. Falou.